Olha só. Acabei de jogar. Tá até fazendo ainda o efeito, né? Funcionando. Cadê o barulho? Acabou, galera. Olha ele girando aí, ó. Agora é só encaixar 2 parafusinhos e os 4 dessa tampa aqui, ó, Philips. Fácil, fácil. Mamão com açúcar. Só para ajudar aí, videozinho bem curtinho. Aproveitando, deu a oportunidade, galera. Se inscreve no meu canal e dá seu like aí. Valeu!